pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje vamos bater um papo e eu quero falar sobre as novas luzes, o retoque de luzes que eu fiz no meu cabelo, dessa vez do comprimento e clareando mais um pouco, tentando entrar nessa pegada aí de verão com um pinguinho de platinado. Vamos lá? Então, pra quem não sabe, a minha cabeleireira hoje, né, é a Lola Monteiro, uma pessoa que é minha amiga, minha companheira. Nossa relação não é só de blog, a gente tem uma relação muito além de amizade, companheirismo, parceria. E não é por isso, não, é porque a Lola é muito boa cabeleireira e quem faz, corta cabelo com ela, trata, sabe disso e ponto. E aí as minhas luzes hoje é ela que tem feito. Motivo, eu faço, sei fazer. Porém, gente, eu não tenho mais tempo em virtude do meu filho. Quando eu fazia luzes no meu cabelo, eu levava em média 6 horas, 4 a 6 horas fazendo. Hoje, com o Antônio, com 1 ano, não tem condições de eu parar 6 horas do meu dia só pra fazer luzes. Então eu marco com ela um horário, pago como qualquer cliente, ela cobra o preço justo, eu pago e fico tranquila, fico com o meu cabelo aí, vamos dizer. Antônio. Fico com o meu cabelo aí, vem aparecer, vem cá, vem, agora dá pra vir. Fico com o meu cabelo aí com a cor que eu gosto. Dessa vez a proposta foi retocar a raiz, né, porque a raiz estava muito escura, embora... Aprontando, o que que eu faço? Deixa ele aqui no meu... Dá tchau pras menininhas. Aí, como eu tava falando pra vocês, embora a raiz já estava escurecida, não tava legal porque o cabelo estava manchado. Então conseguimos agendar e tem mais ou menos 2 ou 3 semanas. Foi antes até da viagem da sala online. Então a Lola fez um trabalho de retoque da raiz e consertou as manchas, porque o cabelo vai indo e vai ficando manchado. E ela tinha me orientado... Uma das coisas muito negativas que eu fiz foi ter conciliado o tonalizante junto com as luzes, porque o cabelo pegou uma mancha que fica difícil de sair. Então ela fez, eu adorei, meu cabelo tá assim, clareando na medida do possível. E aí vocês vão perguntar, Fernanda, aí o cabelo quebrou, como é que tá o cabelo? Tô percebendo seu cabelo mais fino, vamos lá. Graças a Deus, gente, meu cabelo não quebrou. Isso porque eu trato muito do meu cabelo. Eu trato muito do meu cabelo, como vocês sabem. E a Eloá, como uma profissional, ela só vai atingir determinado limite que o cabelo resistir. Então ela clareou só mais um pouquinho, até onde o meu cabelo aguentou. Depois ela tratou com uma reestruturação que ela usa muito, muito boa. E claro, durante a semana, como eu tenho feito, eu tenho tratado o meu cabelo. Aí você já diz, ah, Fernanda, eu percebi que seu cabelo perdeu um pouco de volume. Sim, gente, perde volume sim, um pouco. Por quê? Porque o cabelo perde o que a gente chama de massa capilar. O cabelo perde aquele peso molecular que ele tem. Então, por isso que é necessário fazer o cronograma capilar, repor os nutrientes necessários para os fios, em especial os aminoácidos, porque ele tem um poder de penetração na fibra capilar muito, muito grande. E claro, para manter esse cabelo, talvez vocês digam assim para mim, Fernanda, eu não acredito que você não sabia disso. Então, no mercado hoje a gente tem uma infinidade de produtos. E quando se trata de produtos, né, para cuidados com fios longos, a gente fica mais louca ainda. Porque tem matizador, creme desamarelador e tem um outro tipo de creme... Para aí, Antônio. Tem um outro tipo de creme que eu esqueci o nome. Tem o creme... É como se fosse neutralizador. Tem o... Aqui, Antônio. Aqui, Antônio, preste atenção. Não quer mamar. Então eu ficava meio perdida e eu não conhecia. Até que lá no grupo Os Cachos Quimicados, a qual eu sou uma das moderadoras, a colega Graziella, ela apareceu com o cabelo dela relaxado e literalmente platinado. E eu até assim, meio que discordei dela, ela, não, eu consegui platinar usando o matizador. Eu falei, mas como? Você deve ter. Aí eu falei dos riscos e tal. Ela, não, Fernanda, ela super de boa, eu usei matizador. E eu fui atrás da informação. Não é, gente, que existe produto matizador de fato, como esse daqui, eu comprei 2, eu vou mostrar pra vocês. Que o objetivo dele é manter o cabelo com uma cor mais neutra, manter a cor mais uniforme do cabelo, tirando o amarelado e tirando o tom alaranjado. Usou esse daqui, o Le Charme Scholl Intense Platino Matizador.
E aí ela indicou, eu comprei. Tem esse daqui da Magic Professional, deixar o fio platinado. E eu desconhecia. Eu fui, obviamente, a gente tem que ser muito mulher pra debater, muito mulher pra baixar a saia e pedir desculpas também, né? Aí eu fui lá pedir desculpas pra ela e tal, usei. Já usei esse primeiro 3D platino. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, contorno não sossega. Uma ou duas vezes, ele é legal usar pelo menos assim, uma vez no mês ou no máximo a 15 dias, que ele é um tratamento desamarelador para cabelos loiros, descoloridos, branco ou grisalho, então ele ajuda a deixar o tom mais uniforme, sem aquela pegada amarelo gema que eu usei muito e alaranjado. E esse daqui é o Intense Color Platino Matizador, que ele vem na composição óleos vegetais e efeito platinado. Ela usou desse. Eu tenho mantido meu cabelo assim. E mantido, obviamente, o cronograma capilar. Então, eu não trouxe as linhas aqui porque o Antônio tá numa fase que eu não tô conseguindo me organizar direito, como vocês estão vendo aqui. Então, no meu cronograma, pra hidratar, né, linha de hidratação, eu tenho usado reposição hídrica, a linha bomba de crescimento, porque ela também é uma ótima linha para hidratação dos fios. Para nutrir o cabelo, eu tenho usado reconstrução, eu uso, gosto muito do, agora essa online lançou uma queratina em gel da linha Afro para quem faz permanente, mas além dela eu uso um que tá sendo reestruturado da linha Pro da Salon Online, que é uma queratina, a minha queratina em gel, o meu Regain, e reestruturador, eu uso reestruturador da Hydran e reposições de massa da... Ai, gente, agora eu esqueci, desculpa, pena que eu não consegui pegar os produtos pra mostrar pra vocês. E eu tenho tratado meu cabelo assim, usando os cremes de pentear adequados. Então, hoje eu tô usando um outro creme de pentear, se eu não me engano, até um da Embeleze, que ele já tá no segundo ou no terceiro day after. Chega um momento que eu já não consigo, assim, como é que eu digo pra vocês, guardar muita coisa. Mas eu tô super curtindo. E pra você que deseja fazer um clareamento de cabelo, deixar o cabelo mais claro, gente, tenha em mente o seguinte: se o cabelo relaxado, ele demanda cuidados, um cabelo quimicamente tratado com relaxamento permanente e claro, ele demanda 3 vezes mais cuidados. E quando eu quero falar de cuidado, gente, eu tô falando de grana. Tô falando necessariamente de grana, porque precisa comprar produtos, precisa fazer investimento nos cabelos. Claro que tem muito creme baratinho que surte efeito, sim, concordo plenamente. Mas, por exemplo, eu não conheço nenhum matizador barato. Esse daqui foi 70 e poucos reais e esse daqui 79. Então, pra vocês terem uma ideia e fazer, manter o cabelo... Isso eu quero dizer, gente, pra quem vai fazer isso de pegada agora. Porque quem vai tratando do cabelo ao longo do tempo, o cabelo tem uma resistência e, obviamente, você vai fazendo um tratamento de fortalecimento pra manutenção. Mas pra quem não tá acostumado e que vai investir nesse lance agora, vai precisar investir um pouquinho mais. Então, se prepara pra você, assim, brilhar, pra você ficar do jeito que você quer, mas, em compensação, ter aí umas despesas extras que dão muito prazer. Tá legal? Eu espero que eu tenha ajudado. Beijos no coração, fiquem com Deus e tchau, tchau. Até o próximo vídeo, muito obrigada.